quem fala é o Junior Renda Direto, trazendo novidades, né? O que vocês acharam desse vídeo? Incrível, né? Mas olha, eu tenho uma coisa muito, muito importante pra falar aqui nesse vídeo. Eu tenho certeza que você vai gostar muito, certo? Uma nova ferramenta que tá revolucionando o mercado. Isso mesmo. Você vai conhecer agora a Tix Capital. Olha aí o vídeo.